Olha, a gente veio atrás de comida aqui. A gente vai mostrar pra vocês um pouquinho da Schwarzstein, que é uma cervejaria que a gente vai comer algumas coisinhas ali. Mas o que eu quero mostrar mesmo é o seguinte, ó. Aqui é um espaço onde é o Teatro Municipal. Sempre tem bastante vaga até no final ali. E é uma coisinha bem pertinho da outra. Ali é o Spitz Palmer, que é um parque famoso também. Pena que ele é bem aberto, né? Então é um dia de sol que é legal comer, né? E ali é aquela vilinha que a gente chegou ontem, que mostrou até a pizzaria pra vocês aí no começo do vídeo. E anexo à pizzaria ali já fica a cervejaria que eu vou levar vocês pra conhecer. Bora lá! Galera, quem acompanhou a gente aqui no canal, no começo do vídeo, a gente mostrou que a gente chegou naquela pizzaria, que era dentro desse complexo, né? E do lado de lá fica a Schwarzstein, que é a parte de fábrica. Então, inclusive, tem um tour guiado deles lá também, com experimentação de cerveja, que é bem legal. E do outro lado aqui tem a parte de comida. Isso mesmo, vou dar uns takes legais para demonstrar para vocês e com certeza vale a pena a sua visita. Lembrando que para comida alemã, que tem joelho de porco, chucrute, tem uma variedade enorme no cardápio deles. A gente vai mostrar um pouquinho para vocês. Um pouquinho aqui do cardápio, ó. Chope, garrafas, latas, doses, caipirinhas não alcoólicos. And be left alone once more. You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question anymore. And now I stand here. Com certeza, uma outra coisa que vale a pena sua visita é o Passeio Pomerano, que é esse complexo de loja, de enxoval, lembrancinha, souvenir. Vale a pena. Se você é amante de cerveja artesanal, você pode vir aqui na loja de fábrica para poder comprar sua cerveja. Agora a gente vai levar vocês para um lugar especial aí, que é um passeio gastronômico. Para quem gosta de chocolate, já sabe de onde eu vou, né? Então, estamos vindo para lá e o Gramel mostra para vocês. Já pus outra blusa que tá mais fria. E nós chegamos aonde? Na Megali. É isso aí, pessoal. A gente vai mostrar pra vocês aqui esse tour, que é por uma fábrica de chocolate. Vem com a gente. Ó, galera. E a gente tá aqui bem na recepção, que é a parte da loja aqui, ó. A gente pagou R$40 no ingresso. A gente comprou pela internet rapidinho e os horários são agendados. Então, o nosso horário é 16 a 10. O tour começa por ali e a gente vai descobrir como é feito o chocolate do começo ao fim, em cada detalhe. Então a gente vai levar vocês para esse rolê, vem com a gente. Comecinho daqui do passeio, eles entregam uma colherzinha pra gente. Será o que espera, hein? Será o que espera, hein? Degustação? Aqui é um lugar de verdade. É verdade? O que, que tem aqui? Tem os pés de cacau, aí os cacauzinhos, ó. Espaço legal. Essa parte aqui você tem esse som de passarinho e você faz uma imersão e meio uma pequena plantação de cacau. E olha só que legal. São todos cacaus de verdade, né? E tem bastante fruto aqui nas árvores. Então eles devem cuidar bastante para permanecer esse tanto de fruto. E aqui você pode ficar um tempinho apreciando e ver nesse local. Bem legal. E
é um tour intuitivo que você faz autoguiado, vai andando e vai percorrendo, tem várias placas para ler, muita coisa legal. Acho que vale a pena. E vamos andar mais um pouquinho, que aqui a gente quer chegar na melhor parte da fábrica. E aqui a gente chegou numa outra parte, que aqui você vai conseguir sentir o cheiro do cacau. Será que sente mesmo? É da baunilha. Da baunilha? Não. Sentiu? Quer cheirar? Eu aperto. Põe lá o nariz. Vamos ver se vai dar pra sentir o cheiro. Nossa, que cheirinho gostoso. Esse é o cacau, é porque tá tão baixo. É pra criança, né? Não, porque você sentiu, não? Senti, mas não é cheiroso. Olha esse aqui, ó. Esse é bom. Esse é bom? Olha que legal. A parte aqui dessa parte da fábrica, tudo aqui, o vidro. Tem muita coisa legal aqui, ó. Cacau. Café é o mineiro, não é? Tá bem bom. Ah, café recente de mineiro. Esse não tem jeito. E aqui tem um cacau. Vamos ver. Cacau amargo. Cacau amargo. E? Gostou do cheiro ou não? Você fez a carinha? O cacau e a pimenta rosa, não. Não? Ó. Vamos continuar o rolê. Ó, aqui tem um pouquinho mais de coisa legal. Primeiro chocolate. Tem a parte de vídeo. Tem um pouquinho da história da Nugali. De 2024 até 2004, quando saiu a Nugali. E ó, olha que legal essa parte aqui. Tudo que a gente se propõe a fazer tem como finalidade dar prazer, dar sabor. O que você está arrumando aí, Yara? Eu estou dirigindo um trem. Agora, além disso, você tem a qualidade, tá, você tem a segurança, a tranquilidade. Está falando sobre o chocolate? Sempre... Eu vou começar do mais forte, que é o mais amargo, pro mais leve, né? Pra ficar comparado, é bacana. Colherzinha lá no fome e... Vamos lá? Esse é bem amargo, hein? É uma delícia. É mais fortinho, mas não é. Eu pego um monte de armazém. Não, é porque esse não é chocolate, gente. Esse aqui é a massa de cacau. É a massa de cacau. Essa é só a massa de cacau, não é chocolate. Agora vem pro mais amargo e daí vai pra frente. Tá sendo querido. Nossa, vamos lá. Não, esse aqui tá melhor. Esse aqui tá melhor. Deixa eu provar. Prova isso aí. Tá bom? Ó, a pessoa, ela comeu, ficou aqui no cantinho. O que que aconteceu? Você tá triste agora? Doeu a barriguinha, ai! Barriguinha tá doendo? Gente, comendo bastante. A sala fica ali, ó. O Guilherme, mais uma vez, ele tá lá ainda. Meu Deus do céu. Olha lá. Não sai dali. Meu Deus do céu. O homem não para de comer. E aqui, ó, tá a fábrica do lado de cá. E aqui as meninas querendo fazer uma foto. É bem legal. Acho que vale a pena o rolê, hein? Ó, esse aí foi o rolê no Lugali. E eu acho que super vale a pena. E essa parte fora é bem legal também. Se vocês vierem de carro, dá pra estacionar nessa parte fora aqui. E o bacana é que nós estamos na parte mais alta da cidade aqui. E tem alguns pontos que tem até uns mirantes legais. Até na outra parte, sei lá, tem uma parte que eles fizeram um mirante. É bem legal, bem bonitinho. Aqui tem uma estante, tem um pé de cacau. Então vale a pena, se você estiver vindo aqui em Pomerode, para fazer uma visita no Gali. Lembrando que é R$40 o ingresso. E bora continuar o rolê. E a gente chegou aqui no nosso Airbnb. Fica de dica para vocês um lugar fantástico para vocês virem curtir aqui em Pomerode. Para vocês terem uma base que funciona um pouquinho diferente.
O pessoal tem a casa deles aqui e anexo à casa eles têm dois quartos. Eles separam por uma porta, mas é muito tranquilo. E diante de todos os preços que a gente viu aqui, com certeza é o melhor custo-benefício. Eu vou mostrar pra vocês por quê. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright. I'll be right. Primeiro, melhor custo-benefício, porque a gente conta com essa área muito, muito, muito grande, fantástica. Além de você contar com uma vista incrível da cidade. Lá são cadeias de montanhas, mas estão tampadas lá pelas nuvens, né? Tem inclusive esse pedacinho que você pode ficar aqui sentado. Eles têm uma parte anexo para lá, que é tipo uma churrascaria, uma parte que é um churrasqueiro, um ambiente maior que eles alugam para poder fazer a festa, né? Então toda essa parte de cá é a casa da host, é a Karine. Ela tá com as notas muito boas aí no Airbnb, vale a pena procurar. O Guilherme, ela tem dois cachorros, o Guilherme passou aqui um cocô de cachorro, tá ali limpando com a mangueira. Já vou aí pra te ajudar, ele tá ali limpando. E a parte dos nossos quartos separados são aqui. E o bacana é que a gente tá em quatro pessoas, né? E são dois quartos bem separadinhos aí. Que é um quarto que fica nessa ponta e o quarto lá no fundo onde tá a Nai. E aqui fica tampada aqui, ó, por essa parede. Então fica a dica aí de um Airbnb que vale super a pena e que a gente achou num preço bom e numa casa fantástica pra vocês. Mais uma noite gastronômica pra vocês e nessa noite a gente veio num jantar um pouquinho mais legal aqui que a gente pesquisou pelo Google, que é o Cecília. Eu vou mostrar tudo pra vocês, um restaurante requintado e bem chique aqui em Pomerode que você não pode perder. Vem com a gente! Não tem tantas opções para deixar a gente confuso. Então tem opções de bebidas, cafés, chás, tem bastante drink, opção de drink sem álcool. E tem os pratos, saladas, então é bem completinho. Dá para você montar a massa, tem risoto, tem camarão, mignon, bem legal o cardápio. Ó, galera, e o prato que eu pedi aqui foi um mignon ao molho, pifai, essential, eu não vou saber o nome. Até uma noção para vocês terem um valor do custo aí, R$78. Ela é uma massinha, que ela é uma massinha tradicional alemã, que eles prensam ela lá e ela lembra um pouquinho o nhoque. Então eu vou mostrar para vocês e ó, a menina falou que a estrela ganhou alguns campeonatos, assim como o camarão tropical também. Tem muito prato legal, uma nota boa no Google também. Chegando aqui a gente vai falar se é bom ou não para poder indicar para vocês. Give me love, give me all your love, give me all your love. E aí, seu drink é bom ou não? Não sei, não tomei. Faz o test drive. Aí você vai me filmar bebendo. Sim. Fazer caretinhas. Uma coisa linda. Fazer caretinhas? Olha. Bom? Como é que chama? É Valentine's Day, por isso que tem um coração. Érica, como é que chama seu drink? Esse que é o Dona Cecília? Dona Cecília, gente, uma delícia. Parece um vaso de flor, mas é bebida, gostosa. Vamos provar? Oh. É de vocês não vão olhar. E você pediu o quê? Shorts, tem vai. Aprecie. Prost. Prost. É, eles brindando, Prost. Bom pra caramba, bom. Porra, vale a pena. E eu resolvi provar um mojito sem álcool. Bem gostosinho também, viu? Galera, tô encerrando o vídeo aqui dentro do carro porque tá chovendo e não deu nem tempo de mostrar muita coisa. Mas, gente, que comida gostosa. Com certeza vale a pena. Como é que chama o restaurante, amor? Bistrô Dona Cecília. Você lembra o nome do meu prato? É um mignon de... Até os prato seu. Galera, eu acho que vale muito a pena.
Vocês também gostou, gente? Bom. Gostamos muito, gente. Pô, bom demais, vale demais. Um dos melhores restaurantes de Pomerode, com toda certeza. Surpreendeu positivamente. Vale é isso demais. Aí, gente. Então fica a dica. Esse aí foi o vídeo de hoje. Amanhã, domingão, a gente vai fazer mais algumas coisinhas aqui. Então acompanha o segundo capítulo aí. E tchau, tchau. Diazão bonito. E para começar o dia, a gente vai mostrar para vocês essa... Que é um dos lugares queridinhos para poder fazer o café da manhã aqui, que é a... Oh My Bread. Vem com a gente. Por aí.